E bom pessoal, esse aqui é o meu novo teclado, o Aco 5075 BV2, tá? Tecladinho aí que eu consegui comprar na Black Friday por um valor muito bom, pagando mais ou menos R$230 nessa promoção. Tecladinho esse aqui, cara, que custa bem caro normalmente, na faixa dos R$600 quase. E bom, como vocês puderam ver, na caixa ele veio aqui com algumas teclinhas extras, né? Switches extras também, na cor Yellow. Esses switches aqui são justamente os switches Aco V3 Pro Cream Yellow, como vocês podem ver. Switchzinho linear. Tem uma boa resposta tátil, um som bem bacana. Não sei se é lubrificado, tá? Eu não achei essa informação e como eu não sou especialista em teclados, eu não vou conseguir passar isso para vocês. Bom, vamos abrir aqui essas teclas extras e fazer a customização e deixar igual veio no anúncio, né? O anúncio ele veio com duas teclinhas diferenciadas dessas aqui. No caso foi uma no Enter e uma no ESC, se não me engano. Aproveito e já mostro aqui o removedor de teclas dele, tá? E veio também com o removedor de switches. Pronto. Como vocês podem ver, o switch ali, junto com seus estabilizadores. Acredito que seja essa tecla aqui, tá? Pelo que mostra na foto. Vou colocar ela aqui, no lugar onde ficaria o nosso Enter. Ok, acho que foi. E bom, vamos falar aqui também das teclas dele, né? Esse teclado aqui ele tem todas as suas teclas feitas em PBT, em double shot, o que vai conservar ele por mais tempo, tá? Isso é uma informação muito interessante. Como vocês puderam ver antes ali também, ele tem switches removíveis que são compatíveis também com outros switches, tá? Eu não vou remover aqui porque, como eu disse, eu não manjo desse tipo de coisa. E aqui vem o removedor de switch, como vocês podem ver. Não faz nem sentido tirar isso daqui. E bom, aqui está o cabo do teclado. Um padrão emborrachado de mais ou menos 1,5 m. Eu não vou fazer uso dele, tá? Já que eu tenho um cabo aqui do meu teclado antigo, então vou facilitar meu trabalho. Ele é um teclado bem bonito, tá? Bem robusto. Vou aproveitar e vou remover logo essa tecla também. E qual eu coloco, cara? Não sei qual eu coloco. Será que cabe aqui a abóbora? Prontinho. Ele no anúncio é mostrado assim. Como vocês podem ver, tá vendo? É aquela ali do castelo junto com um de uma menininha. Mas eu coloquei a da abóbora porque eu quis. Bom, vamos mostrar aqui a traseira do teclado. E vou mostrar também uma coisa que eu gostei muito nele, tá? Como vocês podem ver, ele tem aqui seus pezinhos que tem duas regulagens, né? Essa maior e essa menor. Vai do seu gosto, como vocês podem ver. E também um receptor wireless. Deixa eu remover aqui. Sai bem fácil. Só não pode perder. Sai bem fácil. E esse teclado ele vai funcionar aí tanto como um teclado comum no fio, como na versão wireless e também por Bluetooth, se não me engano. Mas isso aí eu não tenho certeza. E é compatível com Windows e Mac. Você vai selecionar aqui quando for usar ele no modo wireless e aqui no modo wireless pelo Mac. Deixando ele aqui no modo wireless, dá pra ver que ele já vai ligar e mostrar aí seu RGB, que é bem bonitão, tá? Não só aqui ao redor das teclas, mas também aqui na lateral, fica bem bonitão. Como eu pude mostrar no começo do vídeo, ele tem um som bem satisfatório, tá? Tanto para digitação quanto para game, eu imagino. Ainda não pude testar. Depois eu vou fazer uns comentários a mais quando eu começar a jogar com ele, ter uma sensação de experiência real com ele, tá?
E sinceramente, de momento, eu posso falar que esse teclado tem uma ótima construção. Dá pra ver que ele é bem reforçado, bem pesado mesmo, talvez pela bateria. E também tem essa opçãozinha aqui de você controlar o volume, né? Esse tipo de coisa. Ele tem um software, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Vou conectar diretamente com o donglezinho aqui, para vocês verem funcionar sem fio. E eu volto já. E bom, pessoal, aqui estamos. Eu demorei um pouco para poder fazer essa parte do vídeo, tá? Eu acabei enrolando bastante. Porque eu percebi que eu não sabia nada sobre como utilizar o teclado no método internacional, né? Já que ele não tem aqui a tecla de cedilha. Então eu acabei dando prioridade para poder aprender e me acostumar com o teclado em si, para que então eu pudesse fazer aí essa segunda parte mais complementar, tá bom? Como vocês podem ver, eu estou utilizando aqui o teclado no seu modo 2.4 GHz, com o donglezinho dele plugado bem aqui, junto com o meu mouse, né? E cara, eu posso falar para vocês que eu não senti nenhum delay ao utilizar o teclado assim, tá? Nem para digitar, nem para jogar. É basicamente idêntico a utilizar ele com fio. E isso me dá um conforto muito bom, tá? E como eu cheguei a mencionar, por ele ter essa entrada USB-C, assim como todos os periféricos aqui da minha mesa, eu acabo utilizando um único cabo para poder utilizar mouse, teclado e também meu joystick aqui. Basicamente deixando ele plugado no teclado na maior parte do seu tempo e assim oscilando tudo, tá ligado? E isso me faz adorar esse teclado sem fio. Basicamente isso. Quando você fica um tempinho sem utilizar ele, ele meio que desliga para poder poupar a bateria, tá? E isso é uma coisa que eu tenho que comentar também, que a bateria dele não é tão boa assim. Comigo durou mais ou menos 5 dias, né, de uso assim, sem ter que carregar. É uma bateria ok, mas eu achei que poderia durar um pouco mais, assim como acontece com o meu mouse, tá ligado? Mas enfim, sobre a iluminação do teclado. Ele tem uma iluminação bem bonita, mas que é muito mais estética do que funcional, já que as teclinhas não são retroiluminadas, né? Basicamente é tudo em volta deles. Então à noite, por exemplo, acaba até piorando a situação de você enxergar a tecla. Eu vou fechar a janela e desligar as luzes para poder ficar um pouco melhor de vocês verem, tá bom? Para vocês terem mais ou menos a ideia do que eu estava falando. Pronto. Basicamente dessa forma, sabe? Você vê que ele até fica com uma certa sombra aqui, né? Até que tá ok de ver por causa do monitor. Então se eu desligo as luzes aqui, deixando apenas a neon na lateral e ligando a light bar, eu tenho uma experiência até mais confortável de digitar. Então eu acabo deixando isso aqui basicamente focado apenas na estética, tá bom? Agora vamos falar um pouco sobre o software da Acco, que é um software bem completinho, mas que eu não usei muita coisa, tá? Você pode configurar macros, como vocês podem ver, eu acabei não fazendo uso disso, não é interessante para mim. Você pode também configurar atalhos utilizando a tecla FN, tá? E ele dá aí também um mapeamento já útil do que ele pode fazer, tá? E com esses atalhos você pode aumentar ou diminuir o LED, mudar o padrão dele também, mas eu prefiro fazer isso diretamente pelo aplicativo, pelo software. Falando nisso aqui das luzes, nós temos vários efeitos, tá? Eu gosto desse onda de luz, mas tem vários outros efeitos. Inclusive você pode deixar também na cor sólida. Vou mostrar alguns para vocês, né? Deixa eu deixar aqui na cor máxima de iluminação. Vou até desligar novamente a light bar para que vocês possam ver melhor. E eu vou mudar um pouco aqui. Tem o modo respiração, onde você pode deixar uma cor fixa ou uma cor variada. Aqui está no modo variado, né? Você pode deixar o modo ondulação, que se não me engano é quando você toca, exatamente. Eu acho o modo bem bonitinho e você pode basicamente alternar aqui também entre uma cor ofuscante, que seria essa variação, e também uma cor fixa. Vamos colocar aqui a cor branco, tá? Ó. Pessoalmente eu acho melhor deixar uma cor variada, fica bem mais bonitinho, mas eu não vejo muita utilidade nesse modo não.
Então o que eu gosto de deixar é o seguinte, ou no modo onda de luz, né, o modo Wave, que é o que eu estava utilizando antes, que ele faz essa escadinha, onde você pode até mudar o sentido, se é para baixo ou para cima. Vamos mudar para cima para ver. Não muda muita coisa, você também pode deixar aqui ele no modo de cor único também, tá? Da mesma forma. E também tem o modo, enfim, tem vários modos. Você pode deixar também o modo de cor sempre ligado. E aqui realmente eu acho melhor deixar com uma cor fixa, porque ele fica meio esquisito, tá ligado? Parece aqueles teclados genéricos assim, com essas cores estáticas diferentes. Então eu preferia deixar dessa forma assim. Vamos, sei lá, colocar um roxo, eu gosto do LED roxo. Fica bem bonito. Mas eu vou voltar aqui para o que eu gosto de utilizar, que é o modo onda, né? E aqui você pode colocar outras coisas. Você pode fazer uma coisa configurada para você, que eu não fiz porque não vejo muita coisa. E você pode também configurar essa faixa de LED aqui, tá? Da mesma forma. Eu não vou ficar mostrando os meus efeitos, então eu vou só deixar uma cor estática para poder mostrar para vocês, né? Deixei aqui o vermelho, posso deixar aqui o branco, mas pessoalmente eu acho mais bonito deixar ele na cor rainbow mesmo, ou deixar uma cor estática, sei lá, roxo, azul ou mesmo branco, né? Fica bem bacana. Aqui você pode compartilhar aí suas configurações para outra pessoa, ou até baixar a configuração de alguém aqui, para você fazer um backup da sua configuração, mas eu não faço esse tipo de coisa, tá? Não faz muito sentido para mim. Aqui nós temos outras coisas como plano de fundo, enfim, coisas que eu não vi muita relevância. E você pode colocar para iniciar automaticamente o software junto com o Windows. Eu não deixo porque o que eu gosto de utilizar, eu gosto de utilizar diretamente pelo teclado, que é basicamente aumentar ou abaixar a intensidade das cores, né? Deixando desligado e até mesmo com essa luzinha aqui. Mas vamos deixar lá. E bom, nessa parte do teclado basicamente é isso. Pessoalmente foi um dos teclados que eu mais gostei de utilizar na minha vida. Os switches lineares amarelos. Cara, eu gostei demais, tá? Eles passam um certo conforto aqui para digitar e tudo mais. Você não sente daqueles problemas que é comum nos switches ótimos, que é basicamente aquele duplo clique. Aqui você vai ter uma resposta rápida, sem muito barulho. Inclusive, o pouco barulho que ele faz é bem agradável aos ouvidos. E, sinceramente, eu já fiz esse uso desse teclado para poder fazer vídeos, né? Editar vídeos, no caso, para poder jogar. Eu vou até deixar aí também agora um trechozinho de uma gameplay jogando com esse teclado. Vou filmar agora, por sinal. E então dar minhas considerações finais sobre esse tecladinho da ACO, tá? Cara, a construção dele é muito boa, então o ACO 5075 tá aí bem interessante, ainda mais pelo preço pago por mim na Black Friday, tá bom? Eu nunca esperei ter um teclado desse nível, não. E bom pessoal, enquanto eu editava esse vídeo eu percebi que eu já tinha falado basicamente tudo que eu poderia falar desse teclado. Então esse trecho será bem mais para vocês verem aí na gameplay como que ele se comporta mesmo estando sem o cabo, tá? Diretamente pelo 2.4 GHz. E como vocês podem ver, não tem nenhum delay. Então eu vou concluir o vídeo basicamente falando que esse teclado é muito bom. Possivelmente, não, com toda certeza é o melhor teclado que eu já utilizei em toda a minha vida, tá? Isso considerando que eu utilizei até teclados da Corsair, da Husky, já utilizei alguns Logitech por um tempo. E esse superou em muito minhas expectativas. Então eu recomendo muito para caso você tenha a oportunidade de estar pegando esse teclado, seja aqui no Brasil ou no AliExpress, em alguma promoção como eu peguei. Então vou encerrar o vídeo por aqui. Muito obrigado a quem acompanhou durante todo o ano, tá? Esse será o primeiro vídeo de 2024. Então eu já desejo aí a todos um bom ano, tá? Espero que as festas tenham sido boas para vocês e tudo mais. E até o próximo vídeo. Muito obrigado e fui!